20 Sekunden Form. 80 Liter nachgetankt. 3, 4, 95 Runden und Schumacher ist wieder im Rennen. Schumacher. Boa noite a todos. Boa noite, Fausto. Boa noite, António. Ora, muito bem, então cá estamos para mais uma transmissão em diferido com comentários da corrida de Silverstone, do campeonato de GT3 da SRP. Não é, Fausto? Sim, António, vamos agora para a corrida principal, 40 minutos. Voltamos mais uma vez a ter um grande número de pilotos inscritos, 27 pilotos inscritos nesta prova, António. Exato. É a prova que este campeonato é um sucesso imenso, um extraordinário de presenças e de competitividade, grandes pilotos, tudo pronto para mais uma grande corrida. E um sucesso de bilheteira, temos várias visualizações nos vídeos, muito obrigado a todos por terem gostado destas transmissões. Muito bem. Parabéns à Tom Gil por esta transmissão e pelo trabalho do António Reis. E peço a todos que façam like neste canal e que sigam os vídeos do António. Muito obrigado. Estamos a seguir este campeonato do GT3 Challenge, mas também o campeonato da sexta-feira da SRP, que neste caso com comentários ao vivo do António e do Daniel. Exato. Portanto, emoção não falta todas as semanas. Sem dúvida. Isto é para isto que nós cá estamos, para nos divertirmos e para termos uns bons momentos em conjunto, uns com os outros, que são estes pequenos convívios virtuais que ao fim e ao cabo também nos vão dando alguma alegria e alguns motivos para boa disposição nestas corridas que temos aqui, que além de serem corridas virtuais, também são corridas físicas, uma vez por ano no Cartódromo de Leiria, quando a gente se encontra e também, sim, da SRP, não é? Com muitos, com a nossa boa comunidade ali toda a gente. Sem dúvida. Sempre com um excelente trabalho do Paulo Figueiredo. Que é um exatamente. É verdade, assim sim. O trabalho que tem a montar este campeonato da SRP. Sim, SRP, um grupo que já existe há uns bons anos, valentes, criado por Henrique. E também parabéns para o Henrique pelo excelente grupo que tem. E a todos os participantes e membros, são sem dúvida. Muitos simuladores ao mesmo tempo, também temos o Mário, o Lino, todos muitos pilotos aqui, muitos colegas nossos nesta SRP, nesta comunidade. Nesta parte do iRacing também estamos vivos, com muita ação. Estamos prontos também para esta corrida, António. É a terceira corrida da parte das longas corridas deste campeonato. Sim. Este campeonato tem todas as semanas, é à terça-feira e tem duas corridas, uma corrida mais curta de 20 minutos e uma mais longa de 40 minutos, com paragem obrigatória, uma vez que os depósitos estão limitados. Exato. António, podemos dar rapidamente, se calhar estamos já quase na hora. Sim, podemos. Os dois primeiros, as linhas. Sim. Ricardo e Carlos Diegues na frente, pilotos prós de 5.000 e 6.000 a rating. Depois Luís Quintela e Daniel Pinto, segunda linha. Na terceira linha, o Tiago e o António Reis. Boa qualificação aqui para o António Reis. Parabéns. Muito obrigado. A seguir, Rui Luís e o Zé Lobo. Zé Lobo também com uma boa qualificação. Que sem claro. Dúvida. Zé Lobo BMW. É, perdão, BMW. E depois Andrés Campos, sim, a McLaren e Mário Lobo, fechando aqui o top 10. Nuno Soares e Fausto Gomes na linha seguinte e está a partida. Partida dada, Ricardo arranca na frente, Diegues logo seguido de Diegues e está ali o Mercedes cor laranja que é do Quintela. E temos então o McLaren do Daniel. O Daniel já a atacar. Desta vez, o Ricardo está com os cuidados todos, não vai querer perder outra vez a corrida. sem dúvida que sim, o Ricardo está com os cuidados todos ali, a defender-se para não voltar a acontecer. Eu acho, ouvi dizer que o chefe de equipa do Ricardo já foi falar ao Sérgio Lamares lá e às boxes deles para terem mais cuidado nas dobragens. Acho que sim, acho que o Lamares agora, a próxima vez que se meter à frente, o Ricardo ali a fazer uns S's. Sim, olha aqui, olha para isto, já a bloquear. Já a mostrar que por dentro que não deixa passar, portanto ali a defender a trajetória e muito bem. E é assim... Sim, Diegues ali a perceber muito bem. Sim, sem dúvida nenhuma. E que sabem muito bem o que fazem, não se espetam. E o corte daquela curva. Sobem totalmente o corretor. Sobem e aceleram em cima daquilo e o carro não foge. É incrível.
imagens dentro agora do carro do Diego. Dentro, não, perdão. Sim, temos aqui as imagens. Ficar também com a pintura da sua equipa Pro, não é? Sim, da Radical. Radical, não é? Exatamente. É engraçado que o Ricardo, a forma como ele conduz, é nitidamente uma forma de um piloto muito confiante, que toma, tanto o Ricardo como o Diegues, são pilotos que sabem tomar as decisões certas na hora certa, na hora de pôr a potência no chão e na hora de escolher as linhas mais corretas. A velocidade que eles conseguem pôr logo na primeira volta e marcar logo é diferente. Sim, sim. E esta é uma corrida em que tens que ter mais cuidado com os pneus do que a corrida do sprint. Sim, sem dúvida. São 40 minutos, quase ninguém vai tocar pneus nas boxes, o tempo que se perde é muito grande e, portanto, tens que gerir. É uma corrida com muito mais estratégia que a dos pneus. Sim, tens muita gestão de material. Sem dúvida. Aqui Diegues, com alguma dificuldade. Sim, não estava tão agressivo aqui o Diegues. O carro ali a escorregar um bocadinho. Penso que o McLaren seja um carro mais pesado que o BM e as transferências de peso do McLaren sejam mais notórias. Aí BM. Mais dificuldades para o Diego nesta primeira fase do circuito, que de facto tem muitas curvas com mudanças, pequenas mudanças de trajetória que obrigam a transferências de peso. Exato. Pois é, um carro. É muito difícil. Isto é um carro com motor atrás, depósito à frente, e o BM é motor à frente e depósito atrás. Portanto, são carros com comportamentos muito diferentes. O Diego depois tentará compensar outras partes do circuito. Agora voltamos aqui um bocadinho mais para trás. Está, voltamos aqui ao pelotão. Sim, voltamos ao pelotão grande, não é? Exatamente. Aqui seria Daniel lá à frente, Tiago atrás. Bom, as imagens agora vão se sentindo. Aqui temos o Andrés Campos, já mais pertinho dos lugares da frente. Uma qualificação agora bastante, bastante melhor, mais sim. Frente, temos o Daniel a tentar não perder o contacto com o Tiago Campos. E logo a seguir. Aliás. Este BM é do António. Este BM dourado, chuva dourada, sou eu. Atrás de ti estava o Zé Lobo, não é? Atrás de mim estava o Zé Lobo, sim, no outro BM cor de laranja. No BM da GNR, exato, e o Andrés Campos. E o Andrés Campos com o McLaren. Este grupo aqui também está um grupo que parece-me bastante compacto, ou seja, enquanto que os dois pilotos da frente se afastam mais uma vez, aqui atrás mantém-se ali. Então, desta vez estava bem competitivo, aliás, muitos parabéns. Sem dúvida, é verdade, parabéns ao Quintela, sim. Que não conseguindo acompanhar os dois da frente, vendeu-se muito bem. Conseguiu liderar todo o resto de grupo. Imagens do interior do carro de António Reis? Sim, neste momento é dentro do meu carro. Isto é o iRacing que escolhe, não sou eu. Não sou eu que escolho as imagens. Bem, estás aqui a tentar pôr pressão no Tiago, é isso, António? Não, estava a tentar manter-me junto dele o mais possível no corner. Tentar manter o corner por causa dos que estão atrás, tentar fugir dos que vêm atrás de mim, que é o Zé Lobo. Sem dúvida, sem dúvida. Aí vem ali no carro cor de laranja, estava sempre com os espelhos laranjas. Eu não sei, houve ali uma altura qualquer que o Rui Lis passou. Ele terá cometido um erro, provavelmente no fim da T1. Penso que foi na T1 que ele cometeu um erro qualquer. Sim, esperemos que a transmissão tenha algumas imagens. Penso que não, penso que não. Estratégias de paragem na box claramente diferentes. Vai. Vou ficar na parte de trás deste grupo também. De ganhar lugar, aliás, o meu objetivo era só manter. Acho que o Audi gasta muito pneu, estou ali, sou o último piloto deste grupo. Mas claramente comecei a ver as estratégias de paragem nas boxes muito diferentes. Talvez fosse interessante. Penso que é aqui que Zé Lobo comete. Agora vamos ver. Não, não, o Zé Lobo está aqui a passar atrás de ti. Ele agora aqui. Olha. Acho que é aqui. Que ele sai um bocado de fora. Mas não, ainda não foi nesta. Ainda não foi desta vez. Aqui pode-se ver já alguma diferença deste grupo para os voz da frente, sim, 6 segundos. 6 segundos em 5 voltas é 1 segundo por volta. É. 1 segundo e qualquer coisa. Mais de 1 segundo. É. Os tubarões. Os tubarões
Os tubarões navegam por mares agitados Claro, e o peixinho miúdo. tens de defender a trajetória para o Zé Lobo, não é? Eu não estava muito preocupado em defender trajetórias, porque eu sabia que o Zé Lobo não ia tentar. Eu estava convencido que não, estava com essa confiança. Ok. E é bom que é para não perder o tempo todo. Sim. Aqui o Daniel, de facto, tem o Diaco mesmo em cima, o grupo continua muito animado. A realização, obviamente, escolhe esta luta e estes carros, porque era onde estava aqui mais luta, não é, António? É, sim, aqui havia uma luta muito forte. Eu optei por o iRacing a escolher os most exciting, como ele chama, que é as partes mais interessantes. E o próprio iRacing é que achou. Olha aqui que o Zé Lobo. Pronto, aí está. É. Foi aqui que o Rui Lis passou. Foi. Para mim foi um alívio porque o Zé Lobo. Olha, e o Zé Lobo já tem coladinho a ele o Mário Lobo, se não estou em erro. Não, é o Andrés Campos. É o Andrés Campos. O Mário vem atrás, exato. Depois vem o Nuno Soares no Mercedes e vens tu a te seguir. Desta vez decorei a traseira toda do Mercedes, que já tem o ursinho. Decorar a traseira toda do Nuno. Do ursinho do Nuno. O Daniel não está aqui. Pois não, foi não. E eu convidei, mas ele não pôde vir. Depois nas boxes de combustível. Para amar a corrida do Nuno, estava uma boa corrida. É engraçado. Ah, pois, isso aí, a estratégia de boxe baralhou as contas a muita gente, não foi só a vocês. Sabes que isto, como estas corridas estão-se a decidir ao segundo ou ao décimo mesmo, estão todos muito iguais e, portanto, a estratégia, o tempo de entrada nas boxes, a pista limpa, aqui, ou um erro de até de combustível, estraga tudo. Eu também perdi dois lugares na boxe, perdi um lugar para o Rui Lis e para o Andrés Campos. Tens-me informação, o Andrés Campos tem, de facto, 5.500 de iRating, não é, António? É, sim, 5.479, exato. É, de facto, também um piloto de nível pro. Sim, um piloto. Aqui está a licença P do Ricardo. Assim? Temos ali um asterisco no meu nome, que eu também não sei, de vez em quando aparecem ali uns asteriscos na telemetria, que eu não sei o que é que aquilo quer dizer, mas... temos já 13 segundos do terceiro lugar para o segundo, de DX para... Marcou-se a diferença, estamos a meio, já passou mais... Daniel passou Quintela, desculpa, Faustar, estou a interromper, Daniel passou Quintela, estou agora ali a ver na telemetria, na volta 12, Daniel terá conseguido ultrapassar a Quintela. Será que o Luís, António, neste momento já é capaz de terem ocorrido algumas das paradas? Ah, talvez, sim. Pelos tempos que estou a ver, o Quintela está a 45 segundos. É. Já terá parado, não? Já terá parado, sim. Exatamente. Pois é isso. O Quintela terá optado por parar mais cedo. Parou mais cedo. Dos pilotos. Está em 11º. Também já tem parado, repara ali na classificação. Zé Lobo está em 16º, pois é. Enquanto que Nuno Soares e Fausto Gomes e António Reis também, fomos os que permanecemos em primeiro. Exato. Eu vou até ao fim mesmo. Eu também esgoto o depósito todo. Também eu. Eu parei na volta do Daniel, só que quando entrei em pista, o Rui Lis passou-me e o Andrés Campos. O Andrés Campos entrou na box atrás de mim e saiu à minha frente. Nitidamente. Olha, aqui, Carlos Diegues. A paragem de um dos pilotos da frente, Diegues. A parar na volta 12. Também, se não esgotou o depósito, pouco terá faltado. Sim. Portanto, o Ricardo deve parar na próxima volta. Exatamente. Estamos a 16 minutos do fim. Os depósitos, como estão limitados, eu estaria muito perto. Aqui houve mais um daqueles bugs que os carros desapareciam de repente e apareciam, e daí as imagens frisarem aqui. Algumas imagens fixas, também estamos aqui a ver passar os carros. Sim, também é uma imagem bonita, apesar de... Atrás de Mário Lobo. Foi, ali em luta. O Zé Lobo acaba por perder um ou dois lugares com as erros. Olha, entradas nas boxes. Nas boxes, os carros a piscar novamente a perder a ligação, o iRacing. E aqui... O McLaren do Caetano a entrar, o Caetano, que bem classificado. És tu aqui na imagem com o Nuno. Sim, olha, cá estamos, devemos estar para parar na box. Deixa ver, provavelmente. Na última volta acabámos os dois por perder um bocadinho de tempo. E Carlos Diegues vem já atrás de vocês. É, isso mesmo. Estava aqui a tentar passar o Nuno antes de entrada nas boxes, mas não tive sucesso, claro. Pois, o Nuno também não anda bem, é um piloto rápido. Eu ainda apelei ao Nuno no TS, ele podia deixar passar, mas
Também estava, se calhar, a esticar um bocadinho a pedir demais, mas pronto. A esticar um bocadinho a corda. Mas o Nuno é um piloto, o Nuno é um piloto rápido. Sim, sim, só que o Nuno tinha-se queixado, estava a ficar sem combustível e eu disse, epá, então deixa-me passar. Davas um bocadinho. Vamos então, ter aqui... sem combustível e eu colado a ponto 1, ponto 2 dele e ficamos, olha... Estamos quase a chegar à linha de boxe. Ora bem, aqui está o carrinho do ursinho. É, exatamente. É, o carro que tu decoraste. Exatamente. Tanto tempo que foste atrás dele, conseguiste decorar. Sim, conheço este carro, conheço bem. É um antigo carro da Uber, agora com um novo patrocínio. Enfim, está a pingar mais. O Aribu, vê-se ali o piloto a mexer as mãos. É, excelente pormenor do interior do carro, que o iRacing tem. E julgo que estamos na zona de entrada das boxes. Exatamente, então, aqui há um tramelicar de imagem. Exatamente, lá vamos os dois para a box. Vão para a box, exatamente. Vou entrar mesmo colado ao Nuno. Pronto. O Nuno aqui vai apanhar uma penalização de excesso de entrada, de necessidade de entrada das boxes. E temos Daniel Pinto provisoriamente em segundo lugar. Pronto. Aqui sim, Daniel Pinto a mostrar o seu valor. Para Daniel... ele a corrida podia ter acabado agora. Neste momento, exatamente. Aqui um pormenor dos carros a parar na box. O Daniel atrapalhou-se, vai parar até já. Aqui estamos os quatro, estou eu, estás tu, o Daniel, o Andrés Campos. O Andrés Campos saiu à minha frente aqui, parou atrás. Chegou depois de mim e saiu antes de mim. Saiu a sair, António, tu atrás dele. Tu agora vais à frente também do Nuno. E vou eu a sair, sim. Vou sair à frente. Aí está, houve aqui nas boxes muitas trocas de posições. Ah, ok. Aí ele foi penalizado. Andrés Campos, não é? É, Andrés Campos que foi buscar o 6º lugar, que era o meu, foi-me buscar a mim o 6º lugar, sim, sim. E o Rui Lix... Esta operação vai acabar por garantir o 5º lugar, sabe? Penso que é o 5º, sim. Porque o Daniel espeta-se, é. Terá que parar, não é? Não, o Daniel vai-se espetar aí, numa altura qualquer, vai perder o controle do carro... E acho que o Rui Rocha, nessa altura, tinha perto dele e também foi afetado pelo... À frente do Daniel está o Tiago Campos, ok, está aqui luta. Está aqui luta, já percebi. Olha, e vamos para a nova luta cá mais atrás também. Temos que sim, a o Rui Rodrigues aqui a passar o... Nuno Soares. Não, Tiago Ribeiro. A passar Tiago Ribeiro. Exato, passou o Tiago Ribeiro. Vamos falar aqui estes nossos colegas, extremosos pilotos também do meio do pelotão. Sem dúvida. Mais atrás da luta. Mas onde as lutas também são intensas. O Rui está aqui. Sim, sim. O Rui está aí a lutar. Subir a algum lugar. Sim, sim. É a luta por posição direta em pista. Ora bem. Nuno Soares neste momento estava em 15º. O carro do Ursinho. É, pois, o Nuno agora entrou nestas lutas. Nuno ali a tentar... Aqui fui eu que me enganei, peço desculpa. Não sei como é que isto aconteceu. Quando eu dei por ela, estava a ver isto e disse: ei, caras, o que é que aconteceu? Pronto. Essa informação também é importante. Vamos para ver se os nossos bocados se traçam aí público. Estávamos no fórum. Bem, o Nuno aqui está pobre do Rui. Pois, o Nuno aqui estava mesmo ali a morder os calcanhares ao Rui. Vamos lá ver, Rui, temos de defender. O Rui, neste momento, estamos na volta 15, faltam 10 minutos. Demos aqui algum salto para algumas voltas. Sim, demos aqui alguns saltos. O Nuno continua... Ali todo em drift. É verdade. Aí continua. Na corrida de sexta-feira, com os carros a andar de lado. Exatamente. E não há terra e já andam de lado. Claro. Aqui, quatro. Sim, eu encurtei aqui porque não houve grandes alterações. A partir daqui não valia a pena estarmos a seguir. Sim, houve aqui uma luta interessante estes dois pilotos. Agora para o fim... O Nuno Soares estava muito bem classificado neste campeonato e, portanto... Lá à frente o Ricardo também já estava... Sim, Nuno Soares estaria um bocadinho frustrado, é. Sim, sim, porque Nuno Soares estava bem classificado no campeonato e ele aqui com este lugar... Vai estar em quarto lugar no campeonato. Sim, ainda continua a ter um bom quarto lugar no campeonato, sem dúvida. Graças aos pontos que a Mia deu nas corridas anteriores, que esta não foi grande... Não foi muito boa para a pontuação. Não conseguiu pôr o Mercedes do Ursinho a trabalhar. O Ursinho andou atrás do Mel e distraiu-se. Ora bom, aqui uma luta da BM, não é verdade? Aqui temos a GNR a ser perseguida pela Tonguil. É que isto
A onda BM está forte e aqui António Reis está a pressionar e muito o Rui. Eu não, já sabia que não ia conseguir passá-lo, mas estava ali a tentar não perder o lugar para o Mário Lobo, que o Mário Lobo também é um piloto muito rápido, e estava atrás de mim, e tentava manter-me ali no corno do Rui também, porque passar o Rui eu sabia que não passava. À frente do Rui vai o Andrés Campos, não é? É, o Andrés Campos e o Tiago Campos. Desta vez. Tiago a correr, sim, a fazer um bom quarto lugar. Bom, já não vemos aqui. Sim. Já não vemos aqui o despiste do Daniel. Foi pena o iRacing não contemplar essa parte que terá acontecido. Aqui é uma Dobragem. Sim. Aqui na frente não havia luta. Estava. E ao António que falaste do que eu corto ali há bocado na ligação, isso terá prejudicado se calhar esse despiste. Porque talvez. Acompanhar o Daniel, talvez o despiste é na curva 1. É na T1, sim. Poderia ganhar ali um lugar, conseguir entrar no top 10, que era o meu objetivo. Enfim, não à custa do Daniel, claro. Aqui um domínio perfeito, o Ricardo, aliás, mereceu um comentário de Diegues no fim da corrida, vai andar para o pipi. Ricardo realmente anda muito bem. Ricardo a dominar perfeitamente, a seu belo prazer esta corrida. Diegues a não ter hipótese de responder, portanto, nesta fase do campeonato. Faltam 1 minuto e 30, portanto, faltarão 2 voltas para acabar a corrida, ou uma volta mesmo. Penso que estamos na última volta, estamos na volta 21. São voltas de 1 minuto e 50, portanto teremos já na. Sim, Diego está a 2 segundos já de Ricardo, portanto não há hipótese de tentar fazer nada. A volta mais rápida em corrida vai ser do Ricardo Ferreira, 1 minuto 47,5. Ou seja, agora só por curiosidade, António, com aquela volta na qualificação o Ricardo tinha feito o terceiro lugar. Pois, sim, só que em corrida, como vai com o depósito cheio e tem outra configuração. Depósito cheio, mesmo com o desgaste de pneus. Fizia em terceiro lugar. Aliás, o Ricardo vai fazer este tempo à segunda volta da corrida, portanto, com o depósito cheio. O Ricardo ainda conseguia um terceiro lugar. É um monstro. Aquelas simpáticas palavras do Carlos Diego. Acompanhamos agora o Rui Lis. Rui Lis e António e eu, que estou atrás dele. Verdade. Dois pilotos, de facto, com boa proximidade, não é? Verdade, boa proximidade. Sim, foi para compensar a última. Para compensar em Brandates, quando eu mandei ao muro, eu agora deixei vir à minha frente. Foi uma forma de pagar o mal que lhe tinha feito sem querer, né? De poder agora. Informação da última volta agora Não, mas o Rui estava a andar muito bem, eu não conseguia passá-lo de maneira nenhuma. Ele passou-me nas boxes, fez uma boa operação de boxe e a merecer aquele sexto lugar, sem dúvida nenhuma. Sim, só aqui uma referência, de facto, tens melhor volta na corrida com o Rui. As voltas são logo feitas ao princípio, as melhores voltas. Sim, é logo de início. Um 49-1 para o Rui e um 48-7 para ti. António, que tiveste uma hora. Obrigado. Não sabia disso, mas olha, já fico o meu ego um bocadinho maior. Da corrida, muito poucas inks, mais uma vez, aliás. Alguns pilotos conseguem acabar a corrida sem nenhum ink, nesse caso, o maior destaque para o Luís Quintela. E penso que o Mário Lobo também não fez. Acho que só houve 2 pilotos. Mais uma vez, limpo, com 0 inks. Alguns muito carregados. O Zé Lobo leva 9. Aquele toque que ali. Aqui na última volta, Afonso Caetano ali em trapeza. Afonso Caetano que vai acabar em 13º esta corrida. Quase que perdia. Não sei se perdeu para o Ventura. Temos agora Nuno Soares, cortar a meta. Nuno Soares a acabar, de facto, uma corrida. Nuno Soares, sim. Será provavelmente a sua pior classificação. Aqui Marco Pereira. A cortar a meta também. Aqui Paulo Figueiredo também a entrar na meta. Agora a cortar a meta. Com o seu belo Mercedes da bandeira portuguesa. 666. Número da besta. Não conseguimos acompanhar. São tantos, de facto, tantos pilotos em prova. Não falámos do Alexandre Oliveira. Sim. Nem do Mário Pires. Também não vimos o carro dele. Sim.
Eu desta vez optei por pôr o iRacing a escolher os pilotos e ele Claro, optou por ir para aquelas lutas mais sim, intensas. estou ali mais à frente, mas o pelotão é rico e o pelotão é cheio. Sem Tem dúvida, sem imensos dúvida. pilotos e imensas corridas. Acabaram 20 pilotos na volta do líder, uma corrida de 40 minutos, António. Sem De dúvida. facto, isso é É excelente. Prontos, Fausto, muito obrigado. Muito obrigado a todos. E fica marcada para a próxima sexta-feira. Vai haver transmissão em direto com comentários. E assim nos despedimos. Boa noite. Boa noite. Obrigado a todos. Bem-aja. E obrigado, António, por este convite. Obrigado também.